Começa agora. Antes e depois da lei. Os direitos e deveres do cidadão brasileiro e os passos da justiça. No programa de hoje, vamos falar sobre divórcio. O amor é para sempre. O que Deus uniu, o homem não separa. É o que a Bíblia diz e por várias gerações foi levado muito a sério. Mas se o amor acabar? E se o casamento tiver um fim? Na justiça, a legislação evoluiu com o casamento civil, depois com o desquite e mais tarde com o divórcio. Antes de uma lei para regulamentar a decisão do casal de não querer mais viver sob o mesmo teto, foi preciso romper laços. E as mudanças começaram a acontecer a partir da independência do Brasil. As cartas trocadas secretamente entre Dom Pedro I e Domitila de Castro, a Marquesa de Santos, eram meio utilizado por eles para reforçar a paixão extraconjugal que viveram por 7 anos. Imperador, seja-me permitida ainda esta vez beijar as mãos à Vossa Majestade por meio desta, já que os meus infortúnios e minha má estrela me roubam o prazer de o fazer pessoalmente. Este que se considera e afirma ser seu amante fiel, constante, desvelado, agradecido e verdadeiro. Assinado, o Imperador. Os dois se conheceram em 1819, quando a Marquesa foi ao Rio de Janeiro pedir a Dom João VI a guarda dos 3 filhos e o divórcio do primeiro casamento. O pedido veio depois dela ter sido esfaqueada grávida e abandonada pelo ex-marido. E foi neste momento de separação que Domitila conheceu Dom Pedro, que a trouxe para a corte, transformando-o em sua amante oficial. A influência dela sobre ele era tão grande que em 1824 foi designada Dama do Paço a pedido da Imperatriz Leopoldina, a própria mulher de Dom Pedro I, que já sabia, como todos da corte, no romance entre os dois. O historiador Estevão Martins conta como era na época. Mas havia uma reação social muito grande e isso não podia fazer onda. Ou seja, não podia criar um ambiente de muita fofoca e muita pressão. Então, se fosse de atrás dos panos, quase sempre havia uma tolerância social muito grande. Motivo que levou a Imperatriz Leopoldina a não pôr um fim no relacionamento com o imperador e aceitar os 5 filhos de Dom Pedro I com a amante. As normas do casamento na época do Brasil Império eram estabelecidas muito mais pela Igreja Católica do que pelo próprio Estado. Com a proclamação da independência em 1890 e com o fim da interferência da Igreja Católica nas decisões do governo, surgiu a primeira mudança. O casamento civil, assim como o decreto 187 de 1890, que não tratava do fim do vínculo conjugal, mas previa a separação de corpos, ou seja, morar sob o mesmo teto, mas em camas separadas. Com o Código Civil, em 1916, foi introduzido o desquite, pondo termo ao regime de bens, mas mantendo o vínculo matrimonial perante a sociedade. Quando veio o Código Civil, as regras continuaram as mesmas, só mudaram os atores principais, deixaram de ser os padres nos registros das paróquias ou os bispos nos tribunais eclesiásticos, que eram os competentes no tempo do Império, privilegia uma versão muito machista e patrimonialista da figura do homem no matrimônio. E a mulher continuou numa posição secundária. O presidente do Instituto Brasileiro do Direito da Família, Rodrigo Pereira, conta o que as mulheres enfrentavam. Até 1960 e poucos, mulher, até mesmo para exercer uma profissão, precisava da autorização do marido, né? As mulheres, quando se desquitavam, eram marginalizadas, né? Os filhos das mulheres desquitadas sofriam bullying na escola. A aposentada Maria de Lourdes, que mora em Brasília, conta que não foi nada fácil se separar em 1957, grávida e com um filho pequeno. O desquite demorou mais de 20 anos para sair. Uma mulher sozinha, jovem e desempregada, com um filho, não era fácil. Houve a dificuldade porque quando eu me separei, eu estava aqui, ele voltou para a cidade do interior, onde a gente tinha vindo, e eu entrei aqui com o desquite. Como ele não compareceu na audiência, aí eu fui fazer lá. Eu passei um mês lá para conseguir fazer o desquite lá. Já o atual marido da Maria de Lourdes, seu Judson, quando se separou da primeira mulher, conseguiu o desquite bem mais rápido, porque ele não era casado na igreja e foi amigável. Amigável, com certeza.
Rodrigo Pereira comentou sobre essa diferença. Isso é o próprio retrato do moralismo, né? Quando a Igreja Católica permitiu que se tivesse divórcio no Brasil, ela disse, olha, pode, mas só pode uma vez. Mas veja que contradição, eu me divorciava e casava com alguém que nunca tinha se casado. E aí eu ia divorciar de novo e não poderia, mas aquela pessoa com quem eu tinha me casado, daí ela poderia divorciar, quer dizer, ela pode, eu não, mas era de mim que ela ia divorciar. Então como fazer isso? Isso é o próprio retrato do moralismo, né? O moralismo sempre é contraditório. Durante o processo de desquite de Maria de Lourdes, em 1977, o divórcio foi instituído oficialmente com a Emenda Constitucional número 9, regulamentada pela Lei 6.515. A Lei do Divórcio passou a designar o desquite como separação judicial, revogando capítulos dos artigos 315 e 328, que tratava da dissolução conjugal e proteção da pessoa e dos filhos. Você fazia primeiro a separação judicial, né, e depois transformava aquilo em divórcio. Aí os prazos eram menores, mas você tinha que passar pelo purgatório da separação judicial. O juiz de família Wagner Prado explica como acontecia a separação judicial. Ela exigia a demonstração de uma ruptura dos deveres do casamento ou, por exemplo, alegar a doença do cônjuge para pedir o divórcio. Era um dos motivos. Esses motivos tinham que ser provados no processo. E muitas vezes esses motivos eram debatidos, principalmente no antigo processo de separação litigiosa. Uma parte querendo provar um motivo para pedir a separação judicial e outra parte querendo mostrar que aquilo não aconteceu. Em 1988, a Constituição Federal alterou a Lei do Divórcio de 1977. Reduziu o prazo para a conversão de 3 anos para 1 ano, admitiu o divórcio direto em qualquer época e não somente para separações de fato anteriores à Emenda Constitucional número 9 de 77, reduziu de 5 para 2 anos os prazos de separação de fato, e não colocou limites ao número de divórcios, que era limitado pelo artigo 38 da Lei de 77 a apenas uma vez. Com o artigo 226, a partir de 1988, o casamento civil pode ser dissolvido pelo divórcio, após prévia separação judicial por mais de 1 ano nos casos expressos em lei, ou comprovada separação de fato por mais de 2 anos. Para a alegria de seu Judson, o divórcio de Maria de Lourdes saiu 1 ano antes dessas alterações. Em 1987, ele não quis esperar mais. Reuniu todos os filhos e oficializou judicialmente a união, que hoje completa mais de 50 anos. A oportunidade de legalizar a união para o casal é um marco. Representa um marco, com certeza. Eu até escrevi assim, ó. Felizmente você tem defeitos. E eu tentando corrigir os meus, como ninguém é perfeito, procuro suportar os seus, que senão não vive. O Antes e Depois da Lei é um hiperprograma. Baixe agora o aplicativo pelo QR Code e tenha acesso às entrevistas na íntegra, às leis abordadas no programa e também conteúdos interativos. Você está ouvindo o Antes e Depois da Lei sobre divórcio. Agora vamos para um breve intervalo. Voltamos já já. Vamos conversar. Minuto da Conciliação. Conheça boas práticas. Concilie você também. Um erro na fatura de celular pós-pago deu dor de cabeça para o técnico em ótica, Benedito Borges. Tinha 2 ligações no mesmo tempo. A primeira ligação deu 200 e pouco. Aí em cima dessa mesma ligação tinha outra de 150, sabe? No mesmo horário. Aí eu tentei entrar em contato com a Oi. Mas ele disse que analisaram, mas tiraram só R$10. Aí eu não aceitei. O problema só foi resolvido na audiência de conciliação. Nem a pilha do celular aguentaria nesse tempo todinho. E uma ligação em cima da outra, aí não tiveram argumento, sabe? Porque estava constatando a própria fatura. Eles falaram, então vamos anular isso aqui e você não paga nada não. Aí mandaram a multa também eles anularam, aí foi tudo bem. E nada de prejuízo, não é, seu Benedito? Elaine Borges, do Superior Tribunal de Justiça. Minuto da Conciliação. Conheça boas práticas. Concilie você também. Eu sou Cristiane Meirelles e você está ouvindo o Antes e Depois da Lei. Aqui você acompanha os direitos e deveres do cidadão, os passos da justiça e as decisões que mudaram histórias de vida.
Quando um casamento acaba, é hora de regularizar a vida. Oficializar a decisão significava longos processos judiciais e muita espera. Uma mudança na lei em 2007 transformou a realidade dos casais que decidiam por um ponto final na relação. Com o tempo, o processo ficou mais simples e os cartórios passaram a desempenhar um importante papel nesse aspecto. O diretor da NOREG, Associação dos Notários, Alan Guerra, explica o que mudou. As leis simplificaram e tornaram possível regularizar a situação das pessoas. O que existia antes é que essas pessoas se separavam, saída do lar de algum deles, elas se separavam de fato, mas não regularizava a situação em razão da dificuldade. Até 2006, para um casal se separar no Brasil, era preciso iniciar um processo judicial. Foi o que aconteceu com seu Arnaldino Rodrigues. Ele foi casado por 5 anos e em 2006 deu entrada ao processo. Ele conta que a separação judicial era a única alternativa. A única alternativa era entrar com pedido de separação judicial. Era caro se separar naquela época, tinha as custas judiciais e também era demorado. Quando Arnaldino deu entrada ao processo, a lei exigia que o casal que tivesse a intenção de se divorciar entrasse com 2 processos na justiça. O primeiro era o pedido de separação, que servia como um atestado de que o casal estava separado judicialmente. Mas para colocar um ponto final ao casamento, era preciso dar entrada ao processo de divórcio, que só era possível depois de 2 anos de separação judicial. O problema é que até o divórcio sair, levava anos. O pedido de separação de Arnaldino, por exemplo, nunca teve sentença. Em 2010, 4 anos depois, sem uma sentença da justiça, o casal optou por outra alternativa. A emenda constitucional número 66, decretada em julho de 2010, que colocou fim aos prazos e pré-requisitos. O juiz de família explica o que mudou. Hoje, as pessoas podem ingressar com divórcio, independentemente de prazo de separação e independentemente de terem ingressado anteriormente com um outro processo para conseguir uma situação provisória, que poderia ser um desquite ou uma separação judicial. Então hoje o divórcio está bem facilitado. Arnaldino lembra como a vida ficava totalmente travada. Totalmente travada, totalmente amarrada, esperando esses trâmites judiciais. Dava vontade de desistir de divorciar, porque não saía. No caso de Arnaldino, a espera foi ainda mais agonizante, porque a ex-mulher dele pretendia oficializar a nova relação. Mas a nova emenda constitucional trouxe a solução e a boa notícia. Era de dar essa satisfação e esse prazer para minha amiga, que era minha ex-esposa, de ela poder ter o casamento que ela tanto estava sonhando. Aí, qual não foi a nossa surpresa? E o nosso divórcio demorou apenas e tão somente 30 minutos. Foi tão somente RG, certidão de casamento, mais nada, ponto. Inclusive, no nosso caso, como nós tínhamos uma filha menor, a gente fez um acordo antes de que haveria a guarda compartilhada. Mas até chegar a esse ponto, o divórcio passou por pequenas alterações. Em 2007, um projeto de emenda à Constituição abriu caminho para que o divórcio consensual fosse realizado em cartório, sem homologação judicial. 3 anos depois, em 2010, a emenda constitucional número 66 alterou algumas dessas regras e tornou o processo ainda mais rápido. O juiz de família Wagner Prado explica. Nós tivemos, antes da emenda constitucional 66, uma legislação que passou a permitir o chamado divórcio extrajudicial. Então as pessoas poderiam realizar o divórcio fora do poder judiciário, procurando diretamente o cartório e realizando esse divórcio por meio de uma escritura pública. As mudanças na legislação tiveram reflexo no número de separações e divórcios no país. Em 2006, antes da PEC do divórcio, mais de 101 mil processos de separação foram iniciados na Justiça. Número que vem caindo desde então. Em 2013, foi dada entrada em apenas 450 processos de separação judicial. Com os divórcios, foi exatamente o oposto. Em 2006, foram concedidos quase 165 mil. Em 2007, com as primeiras alterações, o número teve uma pequena queda. Foram 155.400 divórcios.
Em 2010, com a emenda constitucional, o número voltou a subir. Mais de 179 mil divórcios foram realizados. Em 2013, a quantidade quase dobrou. Alain Guerra explica. Essa mudança legislativa e a própria emenda constitucional, elas não motivaram, mas facilitaram de tal forma que aquelas pessoas que viviam numa situação irregular regularizaram essa situação. A emenda causou uma verdadeira revolução no direito de família e permitiu que casais como Arnaldino e a ex-mulher pudessem seguir a vida felizes. Uma lei que fez a diferença. Muito boa mesmo. O Antes e Depois da Lei é um hiperprograma. Baixe agora o aplicativo pelo QR Code e tenha acesso às entrevistas na íntegra, às leis abordadas no programa e também conteúdos interativos. Este foi o Antes e Depois da Lei de hoje sobre divórcio. Participe do programa. Mande seu e-mail sobre a lei que você gostaria de conhecer. O endereço é antesedepoisdalei@stj.jus.br. Eu espero a sua sugestão. Semana que vem a gente está de volta. Obrigada pela sua companhia e até lá!